Fala galera, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje eu vou estar trazendo aí mais uma super dica pra vocês. Um programa que eu conheci e, caralho, eu tô super empolgado. Achei muito doido o programa. Que é um emulador, tá? Eu descobri ele através do vídeo do Fight Cage que eu fiz. O link na descrição pra quem não conhece aí. O Fight Cage, você pode estar jogando aí os jogos. O emulador do Final Burn e também do Neo Geo. Tá, o Final Burn que vocês podem estar jogando os jogos de CPS 1, 2 e 3, que são os mais famosos, assim, que todo mundo deve conhecer: o Cadillac and Dinosaurs, o Capitão Comando, com mais Ghost in Ghost, Street Fighter, com praticamente todos, né? Desde a Street Fighter 2 até a terceira Impacto lá na frente, que é Street Fighter 3, e por aí vai. Bom, galera, então o emulador que eu conheci é esse aqui, ó. O emulador, ele tem a tradução para ele, o nome dele assim em português, se dá com esse nome aqui, ó, é o GOTVG, tá? E não sei a tradução, joguei no Google também, não dá uma tradução. Ele é um emulador chinês, tá? A tradução aí vocês podem ver, deve estar uns 60% traduzido o emulador. Quem está fazendo aí a tradução é o SNES Mania, tá? Eu conheci ele através do Fight Cage, do grupo de Discord. E ele me apresentou esse emulador, eu achei fantástico. Por que, galera, que vocês devem estar achando que eu achei legal? Galera, dá uma espiada no negócio aqui. Olha, essas aqui são as ROMs de arcade, tá? Tem algumas as de Final Burn, outras de MAME também, tá? Estão disponibilizadas aqui. Infelizmente, as categorias não estão traduzidas, vocês têm que procurar, têm que saber o nome da ROM e não do jogo, tá? Vou dar um exemplo aqui para vocês aqui, ó. Olha lá, o Dino. Tá vendo que no caso é o Cadillac em Dinossauros, tá? O Capitão Comando. Olha lá. Então já vai aparecer. Street Fighter. Olha lá. Você põe o SF, tá vendo? Então por aí vai. E o mais legal dele aqui é o seguinte. Vocês podem estar tanto jogando os jogos de arcade. Essa categoria aqui, ó. Vocês podem estar vendo, é de Famicom, tá? Eu deduzindo, eu acho que deve ser isso, que é o NES. O Nintendinho 8-bits, tá? Então aqui estão alguns jogos. Mega Drive na segunda linha. Aqui é o, eu creio que é o Super Famicom, Super Nintendo, tá? Vocês podem ver aqui pelo Bomberman, Mario Kart, tá vendo? E o Game Boy, vai ter Game Boy Advance. Tem PlayStation e PSP. E segundo o SNES Mania, ele falou também que dá para rodar as ROMs de PS2. E essas duas categorias aqui eu não sei o que que é, tá? Então não vou focar nisso no momento. Galera, lembrando o seguinte, o emulador, ele foi feito para Windows, ele não tem uma versão americana, e então ele vai funcionar com bugs, tá? Eu consegui adaptar mais ou menos a instalação aqui pro Play on Linux, tá? Ou pro Wine, como vocês queiram rodar. E o mais legal desse emulador, galera, é que além de permitir a gente jogar online igual o Fight Cage, né? No caso, ele nos dá a opção de estar jogando aqui os consoles antigos e podemos jogar até 4 players simultâneo na mesma sala, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou mostrar a instalação para vocês agora. Eu vou fazer a instalação passo a passo, pode ser que vai ficar um pouco grande aqui ou não. E depois eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho do emulador aqui. Ou de repente eu vou ver se eu consigo fazer um gameplay aqui com algumas pessoas pra gente estar jogando aí, tá legal? Então deixa eu encerrar esse emulador aqui. E vamos lá para o que interessa aqui, que é o nosso tutorial. Eita, abri duas instâncias aqui. Deixa eu fechar essa aqui. Então vamos lá. Então vamos partir do zero aqui, instalação, tá? Posso minimizar aqui. O meu Playonix está cortando aqui, eu não sei porquê. Não muda nada na minha vida, não. Então vamos colocar GOTVG, tá? Aqui, teste, porque eu já tenho um GOTVG ali. Vamos marcar todas as opções, tá? Eu vou pegar 2.18 stage em 32 bits. Bom, pessoal, então aqui nessa tela, tá? A gente vai deixar aqui o Windows XP. Aqui stage, a gente não vai habilitar o stage, tá? Vamos dar uma aplica OK aqui. E agora a gente vai instalar aqui os nossos overrides aqui, tá? Então a gente vai começar aqui pelo o Core Fonts, tá? Aqui embaixo nós vamos precisar do .NET 3.0. O que que acontece, pessoal? Algumas vezes ele está crashando, tá? Eu não sei porquê. Eu creio que deve ser... eu comecei a ter esses problemas depois que eu passei a utilizar o GNOME. Então vamos pular o .NET aqui. A gente vai instalar ele depois que instala todos os overrides. Somente ele, que ele instala super rápido. Tá? Então no momento vamos pular ele aqui. Então aqui o DirectX Full Setup.
tá? Aqui a gente vai marcar o Internet Explorer 8. Cadê? Onde está aqui? Mais para baixo aqui a gente vai instalar o VBRun 6, tá? O VCRun 6 também. Só para garantir, a gente vai instalar o VCRun 10, 12 e 13. Onde está aqui o Video Driver. E vamos instalar também o Shaft aqui para a gente evitar de problemas de áudio, tá? A gente avança agora. Vai começar a instalação. Vamos acelerar o vídeo aí para não ficar tão grande. Bom, pessoal, finalizou a instalação dos overrides, tá? Vamos voltar lá no Play on Linux agora, tá? Lá em configuração. Vamos procurar aqui, ó, GotVG Test, e vamos instalar o .NET aqui, tá? Rapidinho aqui, 3.0. Vou acelerar novamente aqui para andar mais rápido, vamos lá. Bom, pessoal, finalizou então a nossa instalação aqui, tá? Dos nossos overrides. Aqui vou só conferir aqui rapidinho, ver se já tá no jeito aqui. Olha lá, salvou o Windows XP, não tá em stage aqui. Bom, então aqui é o seguinte, basicamente a gente vai precisar desses dois arquivos aqui, ó, que estão aqui. Primeiro, o emulador, ele precisa das fontes chinesas, e o Core Fonts, ele não provém dessas fontes. Se instalar, vai ficar tudo quadrado na hora de fazer o login, não vai dar para digitar nada. Então, basicamente, nós vamos precisar de duas coisas: o emulador atualizado. A cada versão que sai atualizada, o SNES Mania, ele disponibiliza a atualização com a tradução, tá? Então, eu vou estar sempre atualizando o link para vocês aí no vídeo, tá legal? E o link das fontes também vai ficar aí na descrição também. Então, a gente vai fazer o seguinte: pega os dois arquivos, clicamos aqui no prefixo, vamos abrir o diretório e vamos lá dentro do drive, tá? Então vamos colar aqui os dois arquivos. Vamos ter que descompactar, né? Então já vamos mandar bronca aqui. Olha lá, as fontes, galera. Vocês vão pegar todas as fontes, tá? Recortem e colem dentro da pasta Windows Fontes. Aqui, ó. Certinho. Já pode apagar, que não tem nenhum arquivo. E o emulador, tá? Que é esse aqui, vocês podem arrastar ele para dentro de Program Files, ou pode deixar onde vocês quiserem ir. Fica a critério de vocês, certinho? Então, aqui agora a gente vai criar um atalho para esse drive aqui, ó. Olha lá, o arquivo é esse emulador aqui, é bem pequenininho, tá? Emulador, gotvg, test. Vamos colocar tudo maiúsculo que fica fácil de encontrar. Eu não quero criar mais nada. Bom, então agora deixa eu pegar aqui o link para vocês do site. Deixa eu mostrar para vocês aqui, é bem importante. Porque... Nossa, eu tô perdido aqui. Tanta pasta, tanta coisa que eu tô fazendo aqui. Os projetos estão meio grandes aqui, viu? Trazendo bastante conteúdo para vocês aí. Teste. Tá aqui, ó. Eu vou pegar aqui. Cadê o site oficial aqui para vocês verem aqui, ó. O site é todo em chinês, tá? Como eu falei, não tem tradução. Então, usem o Google Chrome para estar traduzindo para vocês, tá? Olha lá, vocês vão ver. O meu aqui acho que já está configurado para traduzir. Ele já vai traduzir automático, olha lá. Ele já está traduzindo para o inglês. Tá vendo? Então, basicamente aqui, aqui ele vai dar a parte de download, caso vocês queiram baixar o emulador. Olha lá, aqui ele já baixa automático, tá vendo? O emulador vem todo em chinês, tá? Então fica a critério de vocês, mas sempre vai ter o emulador atualizado. E aqui a parte de login, para vocês estarem criando aqui o login. Opa, não, perdão, minto. Aqui, ó, para registrar. Então aqui vocês vão estar registrando. Então basicamente, tá, vocês vão colocar aqui um PES account. Eu coloquei o meu nickname mesmo, repeti ele duas vezes aqui, tá? E aqui o e-mail para confirmar. Aqui tem um CAPTCHA aqui, ó, que é tipo criar esse... colocar esse a pecinha do quebra-cabeça em cima aqui. Tá bem simples. Fez isso aqui, vai pedir a confirmação de e-mail, tá? Vocês já vão logar, vão ter o login de vocês. Vou deixar os links todos na descrição para vocês aí. Bom, então vamos ver a cara do nosso emulador aqui agora, tá? Cadê? Deixa eu pegar aqui o emulador, o GotVG. Acho que eu posso fechar tudo aqui. Não vou precisar de mais nada, não.
Olha, ele sempre vai dar esse erro aqui, pessoal. Eu não consegui resolver, tá? Ele tá dando esse erro, não consegui descobrir o que que tá causando, mas ele funciona normalmente. Tá legal? Então aqui é o seguinte, no momento, os servidores aqui não estão atualizando. Essa é a tela de login. Aqui tem dois servidores, tem o Telecom e o Unicom. Geralmente, o Unicom, às vezes ele vai aparecer o ping aqui. O Unicom geralmente tem o ping menor, tá? Então vocês selecionam o servidor que vocês quiserem, tá? Digitam a senha. Vamos mandar guardar. E aqui a gente vai entrar. Ele vai procurar pelo update, se precisar fazer, olha lá, o SNES baniu o login dele, tá? Os créditos são todos dele. Simplesmente o que eu fiz foi só transcrever mais ou menos essa instalação aqui para o Linux. Bom, galera, então estamos aqui na interface do emulador. Eu vou fazer o seguinte, vocês viram que está funcionando em nosso emulador, tá? Essa é a nossa instalação. Eu vou abrir o meu emulador aqui rapidinho, porque o meu já tem algumas configurações feitas aqui. Então fica mais fácil de estar explicando para vocês aqui através dele. Olha lá, ele vai dar aquele mesmo erro, tá? Olha lá, agora apareceu aqui o ping, tá vendo? Olha lá, o emulador de cima ainda está desconhecido. Então vamos logar aqui no Unicom, vamos entrar. Olha, então aqui é o seguinte, é uma coisa importante aqui, vocês podem ver que aqui quando vocês clicam aqui em cima, olha lá, ele abre aqui o chat, tá? Que são as pessoas que você pode adicionar. Eu tenho três amigos por enquanto, então vamos criar mais usuários aí, vamos me adicionar para a gente ter amigos para jogar. E aqui tem podem ver que eu estou no level 9. Aqui tem um sistema de ranking, eu não sei como é que funciona ainda. Futuramente aí eu vou estar aprendendo e vou estar trazendo para vocês essas informações. Para estar subindo de level, que eu sei que até o level 6, quando você está usando o chat, você é limitado, acho que é só a 8 caracteres. Então, conforme você vai subindo o level, você vai tendo a possibilidade de colocar mais palavras no chat, tá? E eu não sei ainda como é que funciona o sistema de ranking, que é visto por aqui, ó. Se não me engano, ele vai demorar um pouquinho para abrir. Deixa eu puxar ele aqui, mas ele vai abrir. Olha lá, tá? Não tá transcrito aqui ainda, mas eu não sei como é que funciona os rankings aqui no, nos jogos. Certinho? Então deixa eu fechar. Para tá subindo de level, tem as tarefas diárias aqui, tá? Aí todos os dias vocês vêm aqui. Olha lá, eu fiz alguns dias, então você clica aqui. Vai pegar adicionar algumas moedas, tá? Eu vou explicar o porquê das moedas. Conforme passar um tempo, você vai ver, vai estar ativado aqui pegar a recompensa, tá? Então sempre vocês vêm, clicam aqui e depois pegam a recompensa para aumentar as moedas de vocês aqui. Depois eu vou explicar o porquê das moedas. Uma coisa para jogar aqui, para estar jogando, vocês clicam aqui, tá? Aqui são as salas, tá? Aqui são as categorias, na verdade. Como eu não sei de cor, eu não vou saber dizer para vocês certinho aí qual que é a categoria certinho. O que que nós vamos fazer aqui, ó? Peraí, opa, peraí. Sunset Riders, deixa eu ver se vai achar. Eu não lembro como é que é o nome dele. Bomberman. Sunset Riders, é isso mesmo? Ah, tá aqui, ó. Só que esse é o de arcade. Eu não tenho certeza. Não tá com cara de ser, não. Ah, eu posso descobrir o nome dele aqui, ó. Quer ver? Vou mostrar pra vocês aqui já já. Opa. Acho que é esse aqui, ó. SSR. Depois eu vou explicar essa tela aqui para vocês aqui, é só para mim pegar o nome do jogo aqui mesmo. Então é esse aqui mesmo. Então aqui a gente clica, vai ter duas salas, tá? Como vocês viram ali. Cliquem sempre na primeira ou na que tiver vazia, fica a critério de vocês. Aí aqui são as salas abertas para jogar, tá? Então aqui já tem uma pessoa jogando, eu posso estar entrando com essa pessoa que se não tiver privado a sala, tá? A pessoa pode colocar uma senha. Então basicamente vocês clicam aqui, ó. Eu vou pegar a sala 1. Vocês podem mudar o nome da sala, tá? Vamos por Tuxter aqui, por exemplo. Aqui é o nível de dificuldade, tá? E aqui também a versão, se tiver mais de uma versão do jogo. Você pode colocar a senha na sala caso queiram, tá? Eu não vou colocar. Quando você vai dar um sim ali, ele vai baixar a ROM.
Esse emulador aqui, a vantagem dele, você não precisa ter a ROM no seu computador para estar jogando. Ele baixa todas as ROMs aqui automático. Se eu não me engano, com exceção de PSP, Play 1 e Play 2. Então é só clicar, escolhe o servidor, ele vai baixar a ROM. Então, olha lá, o jogo está completo, reentra. Então você vai clicar aqui agora na sala, tá? E vai dar um sim novamente, na mesma sala que você baixou. Olha lá. Tá vendo? Deixa eu pegar meu controle aqui, que ele está meio distante. Para estar configurando o controle, basta clicar aqui, ó. E vocês vão estar configurando aqui normalmente, tá? Eu vou deixar do jeito que está aqui, para não estender muito o vídeo. E aqui que o S, beleza. Então aqui o JK. Galera, a diferença do sistema de classificação é o seguinte: quando você baixa uma ROM do servidor do GOTVG, ele vai te limitar a quantidade de fichas para você se você está jogando, tá? Então eu no level que eu estou atualmente, eu começo com 29 fichas. Se eu não me engano, as pessoas começam com 18 ou 21 fichas. Mas é coisa pra caralho pra jogar. Aqui são as pessoas que podem estar entrando comigo, tá? Então, basicamente... Olha lá. E aqui a gente inicia. Tá? Dá pra gravar também a partida, é só clicar em REC aqui, tá? Ele vai gravar a partida, depois vocês podem estar fazendo o upload. Tab, amplia a tela, deixa em full screen. Tá? E ó, é só jogar. Eu gostava muito desse jogo. E detalhe aqui, galera, a gente podemos jogar esse jogo aqui até de 4 players lá, tá vendo? Olha lá, ROM. Lá em cima tem insert coin lá, tá vendo? Olha lá, peguei uma puta ali. Eita, esqueci de pegar um rango ali, já é. Então, basicamente é isso aqui, tá? Então a gente fez isso aí, baixamos o jogo. E tá tudo funcionando. Deixa eu fechar aqui. Uma coisa aqui, galera, que é bem interessante, funciona no formato de criar sala privada, tá? Que foi aquilo que eu fiz aqui agora há pouco. Essas são as ROMs que eu baixei da internet, tá? Quando você faz o upload da ROM dentro do emulador, você pega a ROM que você tem e coloca dentro do emulador, você cria a sala, tá? Você é do mesmo processo lá, porém, você tem fichas infinitas, tá? Então, é onde vocês têm que colar essas ROMs aqui? Lá na pasta do emulador. Aqui, ó, eu vou pegar o GOTVG, vamos lá, abrir diretório. Dentro aqui de Resource, ROMs, olha lá. Então eu upei algumas ROMs, nem todas vão funcionar, tá? Algumas ROMs vão dar crash mesmo. Aqui eu renomeei algumas que eu testei e funciona, tá? Que eu testei aqui, ó, esse Power Gears aqui de 4 players e esse emulador, o Alien vs Predador aqui também. Vocês podem estar colocando aqui, se coloca uma ROM, e sempre mandam atualizar. E também, acho que o Tartaruga Ninja aqui, eu também consigo iniciar ele aqui, deixa eu ver. Lembrando que o emulador, ele pode dar algum crash, tá, pessoal? Ele não é feito para a versão nativa do não tem uma versão nativa para o Linux ainda, tá? Pode crashar, pode abrir de novo, olha lá, igual aconteceu aqui. Alguns jogos vão dar erro mesmo, é normal. Então, simplesmente, vocês reabram o emulador ali e vão tentando a sorte aí de conseguir um jogo que funcione, beleza? Então eu vou tentar aqui, na sequência aqui agora, vou tentar conseguir alguns players para eu estar jogando aí. Se eu conseguir, eu coloco um gameplay, se não vai ficar somente aqui no tutorial mesmo para vocês, beleza? Desculpem aí a dificuldade de explicar, porque eu não tenho experiência com emulador, tá? Eu, como eu falei, olha lá, às vezes ele dá alguns erros meio loucos aqui. E eu não tenho experiência com o emulador, estou aprendendo ainda, tá? Algumas dicas que vocês tiverem e puderem me dar, a gente vai acrescentando, vai agregando informações. E quem sabe futuramente a gente vai ter uma versão traduzida e para o Linux também, beleza? Então eu vou ficando por aqui, um grande abraço para vocês, obrigado por assistirem e valeu!